Isso aí, galera, sejam bem-vindos novamente à segunda parte aí da nossa live. Vamos continuar aqui com Mad Games Tycoon dessa vez. Na primeira parte da live, vimos Game Dev Corp, que é um novo jogo, não Game Dev Corp, Game Corp DX. Isso, meu Deus, é muito nome de jogo, socorro. Que é um jogo, uma versão bem simplificada de Games Dev Tycoon, no caso, eu diria. Uma versão bem simplificada, gráficos parecidos com Prison Architect. Vale a pena dar uma conferida, mas como está em acesso antecipado, ainda tem muita coisa para ser balanceada, muita coisa para acontecer. Eu ainda não recomendo vocês a comprarem, a não ser que vocês queiram esse tipo de jogo bem simplificado. Agora vamos falar de Mad Games Tycoon. Vamos continuar aqui com a nossa Newood Games. Se não me engano, no último vídeo nós paramos no ponto de irmos para outro estúdio. Rawan, você confirma comigo que a gente parou no ponto de ir para outro estúdio? Enquanto você confirma aí para mim, eu vou dar uma olhada nos próximos estúdios. Eu tava pensando em ir até para esse estúdio de 25 milhões agora, já que a gente está tão grande assim. Eu não quero ir pro de 57 milhões ainda, porque o custo mensal dele ainda é muito alto. 126 mil, ainda... Eu acho que a gente conseguiria, mas ainda não. Ainda não. Eu quero ir para um prédio gigante de escritórios, não para um prédio gigante de escritórios B. Quero A. Ok? O que vocês acham? O maior? Mesmo pagando 126.300? Você acha? 57 mil. Isso é muito dinheiro. Certeza? O maior? O A ou o B? Prédio gigante de escritório A ou prédio gigante de escritório B? Eu jogaria de forma segura, assim como eu jogo Europa, assim como eu jogo outras coisas, iria no escritório A. Porque ele é menos da metade do preço do escritório B. O maior pode ser desafiador, isso é verdade. Não, eu vou com o menor pelo seguinte, eu não quero... Por dois motivos. Primeiro, eu não quero ter que encerrar essa série tão cedo. E por qualquer motivo que seja. E segundo, indo pro menor, depois a gente ainda tem algum objetivo, que é ir pro maior. Então a série pode durar mais. Se eu já for pro maior agora e tudo der certo, em algum momento eu acho que a série dura menos tempo. O que vocês acham dessa análise? Uma série maior ou uma série menor? Eu acho que eu prefiro ir pro A. Beleza, eu vou pro escritório A mesmo. 1.6 milhões em tudo que tá aqui. Whatever. Vamos lá. The game has been saved! Ok, loading. Vamos pro prédio maior. Se não me engano, eu tenho equipes de 8 pessoas, duas equipes de 8 pessoas em cada, para produção de jogos. E eu quero fazer uma sala que... Meu Deus, esse prédio é muito grande, a gente não precisa de nada maior que isso. Eu vou até exagerar aqui na equipe de desenvolvimento agora. Já sei, na verdade eu vou fazer duas grandes equipes de desenvolvimento, uma desse lado, outra desse lado. E aqui no meio eu vou fazer as salas incomuns, assim, eu diria. Então a primeira coisa que eu vou fazer é criar uma equipe gigantesca de desenvolvimento. Deixa eu só lembrar uma coisa. Uma 3x3 cabe 1 por causa da porta. Se eu aumentar mais 1, isso aqui cabe 2. Então 4x3 cabe 2. 5x3 vai caber uma aqui... Continua cabendo 2. Mas 6x3 cabe... Cabem 1, 2, 3.
Não, 7 por 3 cabem. Quantas cadeiras? Uma aqui. Pula um. Outra aqui. Pula um. Outra aqui. Pula um. Outra ali. Na verdade, 8 por 3 caberiam 4. Ok, então é metade mais ou menos, eu diria. 8 por 3 cabem 4. Se eu andar isso aqui pra cá, 8 por 6 vão caber mais. 8 por 7 com certeza cabe 8. Então eu vou andar um pouquinho mais pra cá. 8 por 14. 8 por 14. Posso colocar a porta aqui no meio. Isso vai me dar uma sala gigantesca. Eu acho que 8 por 14 é uma equipe de 16. Deixa eu só ver o tamanho desse prédio aqui. 8 por 14, ela vem até aqui. Ela é 30. Eu gosto de 30. Vamos fazer uma 8 por 30 aqui, vai. 8 por 30 vai ser o tamanho. 8 por 30 mesmo? Uma sala de desenvolvimento desse tamanho? Eu gosto dessa ideia. No início a gente não vai utilizar todo esse tamanho. Mas eu gosto disso. Eu acho que eu vou com a sala 8x30 de desenvolvimento. Eu acho que eu vou exagerar aqui um pouquinho. Gostei. A porta, inicialmente eu vou colocar aqui em cima. É, eu vou colocar a porta toda, todas as portas aqui em cima. Vou fazer um corredor grande aqui em cima. Acho que fica melhor. Acho que fica mais legal. Vamos com as cadeiras. Vamos com sempre as melhores cadeiras disponíveis. Uma aqui. Ok, o espaço ficou do tamanho que eu queria. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Ok. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Pronto. Aqui cabem 16 pessoas pro desenvolvimento. E eu tenho quase certeza que dá pra colocar mais 1, 2, 3, 4, 5, 6... Ah, não dá pra colocar mais 16 pessoas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ah, quase. Que pena. Tudo bem. Ah, ok, é isso que eu queria. Agora eu vou fazer salas gigantescas pra... Eu me lembro que a gente estava com um problema na música, no estúdio de música. Com quase certeza disso. Mas primeiro vamos com o estúdio de gráfico. Estúdio de gráfico. Gostaria de colocar aqui. Não, vamos. Não. What? Holy crap, o que eu estou fazendo? Vamos lá, estúdio de gráfico. Ok, obrigado. Aqui. Eu não me lembro o tamanho das salas do gráfico. Mas o que são esses valores que estão passando abaixo do link da live? Esses valores aí, meu amigo Sérgio, são doações que o pessoal fez. Eu fiz uma doação pra testar, pra ver se estava funcionando. Por isso que meu nome tá aparecendo aí, o Aka 8 reais. O Hells for Fun é um usuário aí, um usuário amigo meu, que fez doação aí pro canal também. Fez doação de 25 reais. E o Mordred também é um outro amigo meu que fez uma doação aí pra teste, pra ver se o valor mínimo tava aparecendo aí. E estava, que foi uma doação de 1 real. As doações você pode fazer olhando na descrição aí embaixo do Twitch. Tem a parte de doação. E no canal do YouTube, também lá no sobre, tem um linkzinho pra quem quer fazer doação. Pra quem quer, galera, não fiquem tranquilos, tá? Isso aí é pra quem quer, pra quem pode. Pra quem não tem problemas com isso. Eu vou fazer uma sala bem grande aqui de som, porque futuramente a gente vai precisar de uma sala maior de som. Deixa eu só entender o tamanho disso aqui. Vamos lá. Eu quero estúdio de música. Ok. Estúdio, aqui até aqui eu tenho um tamanho de 24. Isso me agrada, na verdade. Poderia fazer um estúdio desse tamanho aqui, que eu ainda teria bastante espaço pra colocar aqui. Pra colocar um... É, daria pra colocar bastante pessoas trabalhando aqui. Vai, eu vou exagerar. Eu não vou fazer... não vou utilizar o espaço do melhor jeito possível aqui. Eu vou simplesmente exagerar. Ok? Vamos com o estúdio de...
gráfico agora. Quero fazer aqui mesmo. 5x24, pode ser? Perfeito, gostei. Vou colocar desse lado, muito bem. E agora eu vou fazer alguns estúdios menores aqui. Primeiro eu vou fazer estúdio de... não estúdio de gráficos. Eu quero a garantia. Centro de qualidade. Eu vou fazer... ah, eu não gosto. Fica muito feio. Não tô gostando disso, mas que seja. Quando você ficar adulto, você vai doar R$25, tá certo. Eu agradeço. Mas, igual eu falei, fiquem tranquilos. Isso aí é pra quem pôde fazer. Isso aí é... eu quero ver onde eu tô pensando aqui, onde eu vou colocar o corredor. Talvez eu coloque o corredor aqui. Vamos lá, eu quero... um centro de garantia de qualidade. Suporte ao cliente, não... são sala de servidores, desenvolvimento. Eu quero o corredor aqui, eu acho. Vou fazer um... aqui até aqui eu tenho 24, certo? Então eu vou fazer por 12 aqui. Eu acho que eu vou fazer duas equipes de qualidade aqui. Acho que faz bastante sentido. Duas equipes de qualidade. Eu vou colocar a porta aqui em cima mesmo. Ok? Eu quero mais uma equipe de controle de qualidade. Vocês vão entender o porquê. Perfeito. Ok? Essa porta também eu quero desse lado. Ok. Eu vou colocar algumas das melhores mesas aqui. Talvez assim. Vocês estão todos virados pra cá, né? Então vamos seguir o padrão. 3, 4, 5, 6, 7, 8, não, 9, 10, 11, 12, 13. Vou colocar o outro aqui, depois eu vou mover. Deixa eu modificar isso aqui. Infelizmente eu acho que a gente vai perder um bom tempo aqui modificando isso aqui. Vai, eu vou dar um gráfico. Eu quero estúdio, mesas novamente. Vou colocar mesas de outras cores aqui. Você. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Mais 15 pessoas aqui para esse controle de qualidade. Perfeito. Além disso, eu quero... estúdio som, esse estúdio aqui. Eu vou construir aqui uma pequena seção que vai ser responsável pela produção de jogos que essa equipe fizer. Certo? Então, essa seção, ela vai ser... ela vai ter a sala... holy crap. Eu já não, nem me lembro mais os nomes. Um estúdio gráfico, um suporte ao cliente, produção. Isso. Quero o centro de produção aqui. Quero aqui, ok. Fazer uma sala até aqui seria ideal pra ficar bonito. E na verdade talvez eu faça até aqui mesmo. O sistema vai ser o mesmo de sempre. No final eu vou pedir para que vocês pronunciem uma palavra, escrevam uma palavra aí no chat. Vocês vão escrever e aí eu vou fazer o roll. É aleatório. Ou você ou o Sérgio vai ganhar aqui se vocês permanecerem até o final. Isso aqui é o centro de produção, né? Tudo bem? Eu vou criar agora um centro de... não de arrecadação. É arrecadação. Eu preciso disso. Fazer ele pequeno aqui. Eu não preciso mais do que um 4x8. Isso está perfeito. Vou colocar a porta aqui em cima. Isso aqui está perfeito. Eu vou fazer uma sala de servidores aqui também. Na verdade a sala de servidor não precisa ser aqui. Mas eu preciso do... não do suporte ao cliente, mas do marketing dessa área aqui. Talvez o marketing eu coloco aqui, assim. Ok, gostei disso. E essa porta também vai ser... vou colocar aqui no meio, perfeito. Aqui no marketing eu já vou colocar algumas cadeiras. Vou colocar algumas mesas dessa cor, que eu acho que combina com o vermelho. 2, 3... 4, 5, 6 pessoas no marketing. Provavelmente a gente nunca vai ter isso, mas ok. Como que eu escolho? Tem um programa que ele vai colocar o nome de vocês quando vocês falarem os nomes. E eu vou mostrar essa janela do programa pra vocês. E aí vai ser aleatório mesmo. Vocês vão ver.
Não, meu amigo. Na verdade, eu não tenho problema nenhum com vocês me adicionarem no Steam. Vocês podem me adicionar no Steam. Vocês podem fazer qualquer tipo de pergunta que vocês quiserem sobre jogos, sobre qualquer coisa mesmo que vocês quiserem. Fiquem à vontade para me adicionar no Steam e discutir comigo. Eu não tenho problema nenhum com isso. Ok, eu tenho um market aqui, eu tenho o centro de armazenamento, holy crap, e o centro de produção aqui. Eu gosto disso aqui. Eu gosto disso aqui. Exceto, na verdade, que isso aqui não deveria ser o centro de produção. E aqui também não deveria ser o centro de armazenamento. Porque já que pessoas vão trabalhar aqui. Ah, se bem que pessoas vão trabalhar do outro lado também. Esquece. Esquece que eu ia falar. Eu quero comprar estúdio de gráficos. Eu quero o melhor, com certeza. Estúdio de gráfico. Na verdade, eu tenho que colocar aqui, perto da porta. Pelo menos 8 pessoas aqui. Aqui. Perfeito. Você. Quero aqui. Você venha pra cá. Não! Pra cá. Ok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 é mais do que o suficiente por enquanto. Até porque eu não tenho mais do que 8 pessoas trabalhando. E eu quero o centro de som também. Eu quero a melhor mesa. A mesa provavelmente a gente não vai conseguir colocar duas assim. Ah, na verdade consegui. Ah, legal. Fico feliz por isso. Foi completamente sem querer que eu coloquei o tamanho certo aqui. 8 pessoas também trabalhando no estúdio de som. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Perfeito. Eu fico muito feliz por isso. Ok? Vamos mexer no nosso centro de produção agora. Na verdade, o centro de arrecadação, porque ele já estava aqui. Vou colocar um aqui. Perfeito. 2 mais do que 2 eu acho desnecessário, talvez. Ah, não. Na verdade, eu acho que é. Ok? Vamos para o centro de produção agora. Produção. Você entendeu, Rowan, como é que é feita a escolha? Uma aqui. Vou com 4 máquinas aqui de uma vez. Eu quero que elas produzam rapidamente. Ok, agora eu vou criar duas salas aqui. Duas salas menores aqui. Que serão as salas primeiramente